Os melhores TikToks da temporada 2 do Fortnite. Pra começar, o que temos aqui, cara? Eu acho que eu sei do que se trata isso, a gente vai ter que assistir, porque quem não conhece esse vídeo precisa conhecer, cara. Olha isso, mano. O cara fez um evento ao vivo ali, com as animações em 3D do Fundação versus o robô, cara. A estátua versus o robô gigante ficou incrível, cara. Foi um youtuber chamado Trimix que fez isso aqui e realmente ficou incrível a qualidade, mano. Olha o Fundação tacando uma pedra, velho. Como assim, mano? Só não faz sentido nenhum. O robô tá lutando com Fundação. Não tem lógica. Fortnite What the Fuck Moments. Vamos ver do que se trata. Ok. O carinha mandou um perdedor pra ele, um loser aqui. Ah, ele vai seguir, ele vai atrás desse cara. Nossa senhora, meu Deus! Será que foi o mesmo cara? Olha essa bala, clã! Inacreditável! Nossa! Rapaziada, vocês não vão acreditar. É de fato o mesmo carinha aqui do início. Olha, é a mesma skin, mano. Como assim? Que sorte! Vai lá zoar, vai, mano. Tomou logo uma na cara. Isso é porque as pessoas odeiam o jogo. Vamos lá, velho. Bananinha congelado aqui. Bananado congelado. Ok, deu um tirinho no cara, tava sem bala. Ah, não. O cara já saiu subindo 1 milhão de construções, fazendo vários prédios aí. Mano, deve ter, sei lá, um mês que eu não jogo modo com construção. Ultimamente eu só jogo... Nossa, ele ainda deu uma bala no final, mano. O cara fez tudo isso pra tomar uma na cara, não é possível. Com a chegada do modo sem construção, eu fiquei tipo uns 2 meses só jogando ele. Não esquece de comentar aqui qual é o modo que você mais joga. Você está jogando Fortnite na nova temporada com o modo no build. Falando nele, vamos ver isso aqui, ó. O que que temos? Tá legal. Ah, é aquela cena do Ratatouille. Ó, o cara vai provar qual vai ser a sensação de jogar o modo no build, hein? Ok. Ah, nossa, é verdade, mano. Faz sentido. Isso aqui vale pra quem jogou lá na antiga, porque ninguém construía. Por mais que tínhamos... Ah, mano, é verdade. Talvez foi por isso que a gente se apaixonou tanto no jogo no começo. Por mais que a gente tinha construção, naquela época ninguém construía, cara. Era tão difícil de construir pra gente que... Nossa. Nossa, vocês viram isso aqui, rapaziada? Olha o dano que a Scar vai dar de headshot. 98. Você dava 2 tiros e eliminava um cara de Scar. Como assim? Noob versus Pro versus Hacker. Vamos lá. Ok. Ah, temos o Never Gonna Give You Up. Let's go. Tá. Quero ver a versão Pro. Mano, eu tô até vendo que eu vou ser trollado, porque essa musiquinha aqui é clássica de trollagem, né? Não vai ter a versão Pro. Ah, tem, ok, ok, não fui trollado. Ok. Nossa, olha o nível dessa... Nossa, mano, eu não faço ideia como cria essas músicas no criativo. Eu não tenho noção nenhuma de ritmo musical assim, então... Não sei como os caras chegam nesse nível. E a versão hacker, como pode ficar melhor que isso? É óbvio. Tô à beira da loucura já, mano. Eu achei que não ia ter a Pro, não teve a Hacker. É claro, meus amigos. Desafio, tente não dançar uma dancinha do Fortnite. Nível super difícil, vamos lá. Ok. Meu Deus, o que que eu tô vendo? Ah, ele tá... Tô à beira da loucura. O que eu acabei de ver, velho? Mano, mano, o que que é isso, velho? Não é possível, ficou muito bom, velho. Não é possível, cara. Ó, lá vem, rapaziada. Tô até vendo que o cara vai tentar fazer voar com a nova Rocket de bigorna. Não tão nova, né? Já tem um tempo que ela tá no jogo. Nossa, e funciona mesmo. Cara, eu nem sabia que dava pra fazer com ela. Nossa, o cara vai muito longe. Olha isso. Que da hora, e parece ser fácil de fazer. Nossa, que da hora, mano. Que show. Tá legal, vamos lá. Um vídeo agora do próprio Fortnite. Um meme, sei lá o que seja, do próprio Fortnite. Quando você é reiniciado... Ok. Quando você é reiniciado. Tá? O carinha... Pera aí. Mas o carinha do seu time, o seu... teammate mesmo, não sei como isso em português. Tá com algo que parece familiar. Com um loot que parece familiar, não é mesmo? Ah, entendi. Tipo, é claro, mano, que o cara vai lá pegar seu loot se você for eliminado. Mano, fazer isso com os próprios membros do time é sacanagem, velho. A regra é clara, tem que respeitar o loot. Meu Deus do céu, eu já tô vendo e eu já tô com medo do que se trata esse vídeo. Vamos lá. Tá legal. Mano, um monte de C4 também, agora que eu vi. Uma bomba atômica o bagulho.
Eu queria muito ver essa explosão. Olha isso, mano. Tem umas 10 C4 e uns 10 galões de combustível, mano. Não é possível, velho. Tá, gente, eu confesso que eu não consegui traduzir isso aqui, cara. Ficaria algo tipo, por que podemos compartilhar esse vídeo para as configurações? Não, essa frase não faz sentido pra mim. Mas vamos ver do que se trata, ok? Parece um... sei lá, um mapa super bonito. Nossa, deixa eu ver essa intro de novo. Olha essa iluminação, cara. Nossa, nem parece Fortnite. Parece algo super realista, mano. Como assim? Olha que da hora. Nossa, mano. Com os novos dispositivos do criativo. Cara, que mapa incrível. Olha tudo isso se mexendo. Ele podia ter deixado o código do mapa pra gente dar uma olhada. Simplesmente fenomenal, velho. É só mais um jogo. Do próprio Fortnite também, ok. Dropandinho. Nossa, tomou logo um explosivo, sendo eliminado pro fogo. Nossa, o caminhão. Tubarão também, velho. Meu Deus. Esse aqui foi tipo, é só um jogo, não se estressa, cara. Mas também olha esse tipo de coisa que acontece. Como que não fica estressado, velho? Ok, hip Fortnite. Eu acho que isso aqui é aquilo que a gente mostrou no vídeo de ontem. É sobre o evento ao vivo. Essa animaçãozinha, os leakers conseguiram... encontrar nos arquivos do jogo. E ela só estará disponível pra gente ver na semana que vem, na semana 10 das missões, né? Mas olha isso, rapaziada. É um pedaço de como vai ser o evento ao vivo, mano. Eu tô muito ansioso porque parece algo grandioso, velho. Quem não assistiu o vídeo dos eventos ao vivo lá, do que vai acontecer, eu recomendo muito que assista, porque tem cada informação lá. Vamos lá, o Narutinho dessa vez, ok. Mandando um jutsu já de começo. O que que ele vai invocar? Show. Beleza. Naruto consegue vencer qualquer coisa, menos um tanque de... Mano, muito bom, velho. Tá, o que temos aqui? Ó, o carinha vindo de sabre de luz. Sei lá, o carinha tá fingindo que tá AFK. Dois carinhas de sabre... Nossa! Que bala foi essa? Vamos ter que ver de novo. Mano, olha essa bala. Que isso, cara? Como assim? Tá legal, olha o que temos aqui. Esse carinha aqui, mano, ele meio que reconstruiu o Fortnite, né? Num programinha ali de criação de jogos. E ele fez o Fortnite em 2077, sei lá, mano. Olha isso, mano. Que coisa linda, velho. O ônibus de batalha passando lá em cima. O nível de detalhes disso aqui tá muito incrível. Só que, né, meu PC tá fritando só com vídeo. Imagina pra rodar isso aqui com construções ainda por cima. Mas seria simplesmente incrível, cara, ter um jogo assim, hein? Muito lindo, mano. Quando você mostra um glitch pro rei do glitch? Vamos lá, vamos ver isso aqui. Ó, o Glitch King tem um canal no YouTube chamado GKI. Ó, ele vai mostrar o glitch pra ele. Será que é voar com a bolinha do... Nossa, como assim? Tá voando muito! Nossa, é verdade. Esse tiro, ele continua indo meio que infinito, né, rapaziada? Ele atravessa o mapa inteiro, então é um dos melhores pra fazer voar. Pra fazer o famoso Rocket Ride. O maior clutch de todos os tempos de um pro player de Fortnite. Vamos lá, cara. Vamos assistir isso aqui. Eu quero ver se foi um clutchzão mesmo. Se ele conseguiu... Nossa, se ele conseguiu eliminar geral, ele já caiu lá do céu numa tirolesa, já se dando muito bem, porque ele tá com pouquíssima vida e olha como vai construindo o guri, velho. Mano, esses caras são muito viciados. Olha isso, ele tá com pouquíssima vida e ele consegue sobreviver encostando na tempestade, isso me dá um pouco de receio. Nossa, ele caiu da montanha e não foi eliminado porque ele conseguiu encostar ali. Ok. Ele só precisa pegar uma eliminação pra encher vida. Conseguiu mais uma. Que isso, cara? Não é possível. Não. Mano, ele tava muito mal no início. Mais uma eliminação. Como assim? Será que ele vai ganhar? Ah, não, velho. Só falta ele ganhar isso aqui ainda. No way. Cadê? Mano, deu um tiro no vento ali de tão desesperado que ele deve estar nesse momento. Que jogada. Nossa, mano, como assim esse cara ganhou? Quem é esse cara? Eu não conhecia, Silk. Não conhecia esse pro player, mas que, mano, insano. Perfeito pra nós. Pra nós é tenso. Pra gente finalizar esse vídeo aqui, chegamos ao fim. Se você curtiu, não esquece de apoiar o Pedro na loja, você me ajuda muito. Deixa um likezão pra fortalecer, se inscreve no canal. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. E falou!